semana passada, semana passada eu coloquei 1.000 litros, foi só 10, 9 mil. É. Agora hoje eu vou botar mais 1.000, vai mais 9 mil. Ou seja, porque assim, o jogador tem casa de quê? Então tem que sair de, da Garalhecer. É, tem que sair da Garalhecer e lá.
mais bom do que o campo.